acorda se a conversa de ficar. Tu comigo não vais ter. Toma juízo, menina. As coisas não são bem assim. Não sou mais um naturalista. E se tu mordes a isca, eu vou fisgar de só para mim. A mulher nova é mais gostosa, ao mesmo tempo é perigosa. Só faz a gente sofrer. É de noitada em noitada e não quer saber de nada. Só volta ao amanhecer. Mas se caídes aqui na mão deste garoto, por então tu vais ter que moderar. Vou-te dizer o seguinte: o que procuras não devia, do por então pode dobrar. Toma juízo, menina. Vai procurar o que fazer. Não adianta continuar com essa conversa de ficar. Tu comigo não vais ter. Toma juízo, menina. As coisas não são bem assim. Não sou mais um naturalista. E se tu mordes a isca, eu vou fisgar-te só para mim. É mais gostosa, ao mesmo tempo é perigosa. Só faz a gente sofrer. É de noitada em noitada e não quer saber de nada. Só volta ao amanhecer. Mas se caídes aqui na mão deste garoto, por então tu vais ter que moderar. Vou-te dizer o seguinte: o que procuras não devia, do por então pode dobrar. Toma juízo. Não me adianta continuar com essa conversa de ficar. Tu comigo não vais ter. Toma juízo, menina. As coisas não são bem assim. Não sou mais um naturalista. E se tu mordes a isca, eu vou fisgar-te só para mim. Toma juízo, menina. Vai procurar o que fazer. Não adianta continuar com essa conversa de ficar. Tu comigo não vais ter. Toma juízo, menina. As coisas não são bem assim. Não sou mais um naturalista. E se tu mordes a isca, eu vou fisgar-te só para mim. Não sou mais um naturalista. E se tu mordes a isca, eu vou fisgar-te só para mim. Carlos Rivera, olá, está bom? Seu quarentão, como está? Quarentão. É quarentão mesmo? Já estou lá. Já lá estou. Já lá estou. Eu também já lá estou. Eu também já lá estou. Olha, tem vindo a fazer muitos espetáculos, a cantar... Graças a Deus. O quarentão. O quarentão começou esta semana, foi apresentado ontem o lançamento de CD. Posso já agradecer aos artistas que estiveram presentes ontem, em Gaia. Foi ontem o lançamento de CD e agora vamos promovê-lo. Vamos estar amanhã na Dancetaria Madiba, em Canelas, em Gaia. Sexta-feira... Solico da Beira, domingo em Frazão, Passos Ferreira. É isso. Portanto, para já, isto é a programação mais imediata. Já esta semana. Depois tem o Facebook, Carlos Rivera Oficial, ou Carlos Rivera Cantor Português. Tem lá todas Carlos as Rivera, informações. Cantor Português, cantor. Depois porque há outros Carlos Riveras estrangeiros. Então. Pois, porque há este nome, este nome que é de origem espanhola. Exatamente. É adotado por si ou está mesmo o seu bilhete de identidade? Não, adotado. Ah, adotado por si. Ora bem, portanto, temos aqui um quarentão que está cheio de energia, porque já na próxima semana vai-se fartar de viajar e vai cantar por aí. O quarentão e não só. O seu CD chama-se mesmo O Quarentão? Não, chama-se Me Deixa em Paz. Ah, Me Deixa em Paz. Me Deixa em Paz. Eu vou deixá-lo em paz. Mas não vou deixar em paz os meus amigos. Então até já. Não vou deixá-los em paz pelo seguinte, porque quero dizer...